E coloca a farinha dentro de um guarda-chuva. E levanta o guarda-chuva com a farinha dentro. Ih, minha filha, mas parece que deu errado. A farinha não caiu nada nela. Melhor a gente tentar de novo. E coloca mais farinha. A Bruninha passa na frente da câmera. A Júlia levanta o guarda-chuva. Mas ele vira. Ah, não, gente, não é possível. Será que a gente consegue consertar pra fazer mais fotos? Vamos ter que testar. Ah, não, deu certo. Parece que não. Vamos até bater palma pra esse momento. Esperança é a última que acaba. Coloca mais farinha. Troca de pose, levanta o guarda-chuva. Vira ao contrário, mas agora eu acho que quebrou. Não é possível. Vamos pra esse guarda-chuva velho e pôde. Bora pra mais uma tentativa. Ela abre os braços, levanta o guarda-chuva e ele vira. Gente, vai assim mesmo. Vai do jeito que tá. Porque se não tem perrengue, não tem foto bonita. Agora vamos tentar de costas. Ela vira, levanta o guarda-chuva e ele também vira. Gente, é o que tem pra hoje. No final ainda pedi pra coitada dar um pulo segurando o guarda-chuva. Agora tá na hora de ver o resultado dessas fotos. Veja como que ficou. Comente com sua cidade e me diga. Você também toparia as minhas aventuras pra ganhar um ensaio?